Ô, gente, eu cansei de tentar explicar a vocês o que é o bolsonarismo. Essa coisa perversa que espalha ódio e divide o Brasil. Então eu resolvi ser justo e deixar que o próprio bolsonarismo se apresente e diga quem ele é. Olha aí. Essa campanha de Bolsonaro, a senhora é Bolsonaro ou Lula? Eu sou Lula? Lula? Então tá bom Lula. Aqui, ó. Ela é Lula. A partir de hoje não tem mais marmita. Tá bom? É a última marmita que vem aqui. A senhora peça pro Lula agora. Beleza? Tá bom? É a última marmita que vem pra senhora. É verdade? Verdade. Sério? Sério. Tá bom, gente? Aqui não vem mais marmita. Beleza? Ela vai pedir pro Lula. Tá bom? Outra marca do bolsonarismo é a falta de arrependimento. Falta de remorso. Traço da personalidade desse psicopata. Eu sou o Cássio, estou aqui para pedir desculpa pelo vídeo, pela infelicidade de ter feito esse vídeo. Estou muito arrependido. E não é isso que vai fazer eu parar com esse trabalho meu. Eu só quero a caridade. E eu estou muito arrependido, eu tive infelicidade de fazer esse vídeo. Só isso que eu tenho que falar. Repare, ele pede desculpas por ter gravado o vídeo. E não pelo que fez aquela pobre senhora. Pra pedir desculpa pelo vídeo, pela infelicidade de ter feito esse vídeo. Por fim, vale destacar que o bolsonarista, quando se trata de fazer maldade, sempre cumpre o que promete. E a dona Ilza, desde aquele dia, parou de receber marmitas desse representante do presidente Debosta. Espero que tenha ficado claro que o bolsonarista é apenas e exatamente alguém que repete o que prega o seu presidente. Só isso que eu tenho que falar.